azul. Só uma amarela. Dona Hermínia não veio a semana passada, você não vem hoje. Duas. Joga muito. Onde construíram aquele prédio lá, é. Era de ponta a ponta. De ponta a ponta. De ponta a ponta. Os dois lados. Do outro lado. Ó, oh, vê o que eu tô vendo daqui. Ó, oh, joga azul. Joga azul lá. Não. Joga outro, seu João. Quem é o Hélio? É o seu Hélio? Essa é a intriga da oposição. Ah, essa? Nem chega. Olha uma amarela só. É que eu joguei pra isso. Quem? Vai completar a terceira quadra de novo. Vai, hoje é assim até o final do mês. Acho que vai fevereiro também, vai ser assim, acho eu. A temporada o pessoal vem mais? Vem. É pessoal de São Paulo. Essa menina aqui, ela foi pra Orlando, foi pra Disney. Ela voltou esses dias. Bom, também deve ter sido uma semana. É, por aí. É um lugar que eu não me apetece a alma.